Congrats, Aza, Deiko, essas três foram 1, 2 e 3 de Valdissoli. Não lembro o ano. Greenland, Dani Ha. Esse aqui era um altão. Vou lembrar o nome pra vocês. As três bikes que ficaram primeiro, segundo e terceiro. Valdissoli. Aqui. Não me recordo. Aqui, 2016. Campeonato do Mundo. Que lembrança, viu? Aqui campeão do Hardline com Ronan Dani. Thank you.
duas coroas, 2-10. Negocinho estranho, viu? Meus amigos, a nova Mondraker, que ainda é protótipo, Ryan Pinkerton. O jogo de direção tem esse espaçador aqui, você pode alongar, puxar um pouco, deixar ela mais inclinada, colocando essa parte mais para trás e essa parte mais para frente. Ela fica com um ângulo assim, aqui ela tá toda para frente. Uma viadagemzinha para não fazer barulho. E olha, dá para chegar mais para frente ainda. Tem aqui alguns espaçadores. Fox 40 da nova. Para não bater a corrente. Aqui no fundo provavelmente só vem nas protótipos, porque desse lado eu não sei para que serve, mas desse lado usa aquele dispositivozinho anti-vibração. O cubo também é o novo da E-Turt, que ele tem um passezinho, ó, o cassete não mexe, tem um passe grande para ajudar no funcionamento da suspensão. Ela tem 3 pontos de rigidez aqui, mais esse daqui, que dá pra mostrar pra vocês, e outro lá embaixo, ó. Aqui, ó, esse pontinho aqui. Cada barrinha dessa, o fundo fica mais rígido. No caso aqui ele só tá usando uma. A de Dakota Norton, se não me engano, não tem nenhum. Aqui tem um chip flip, dá pra você ajustar também a progressividade do amortecimento. Que hoje em dia no downhill, quanto mais flexível o fundo, melhor. Antigamente não, era quanto mais rígida a bicicleta, macia a suspensão, lógico, quanto mais rígida a bicicleta era melhor. Agora quanto mais flexível, melhor. Vai entender. E ali a bike de Pidcock ou de Paulinho. Vamos pro outro lado aqui por causa da luz. Pinarello da Ineos. Suspensão inteligente da Santur.
uma das primeiras a aparecer no mercado, os raiozinhos de corda, que não é corda, né, mas é como se fosse, é trançado. As marquinhas aqui de bater o guidão. Bonita, muito bonita de perto. Pneu porcaria, mas enfim. E essa roda extremamente leve, aro de carbono. Uma furada aqui. Um risquinho aqui, ninguém sabe pra que que é. Esses raios são muito leves e muito resistentes. Bonita. Ali um simulador, tipo um joguinho. Pedala. Já aparece ali. Tem até ranking. A medida que vai aparecendo em la linha de la course dont il y a une suspension entre les deux. Et oui, on vous les présente. Socorrista, minha amiga, pode essa garrafa de cachaça aí? Que isso? El francès per davant del nord-americà Riley Amos, el que en aquests moments està liderant la Copa del Món i que va acabar fent tercer l'any passat a la Copa del Món de Short Track, i també davant d'Alex Junior Malacarne, ha quedat en tercera posició l'any passat aquí a Andorra. From South Africa, Michael Foster. From Norway, Sondre Rucke. From Austria, Lucas Hatz. From Belgium, Jurni van der Steen. To Canada, from Canada, Zorak Bailey. From the United States, Braden Johnson. From Canada, Owen Clark. From Sweden, Leo Lunella. From Norway, it is Martin Falstadpool. From Canada, Ian Ackert. From Great Britain, it is Max Greensill. From Canada to Canada, Noah Ramsey. From the Netherlands, Chris Van Dijk. From Mexico, the rest of the field, this is your top eight. He is a two-time national champion from Czechia, Jan Žeska. He is a two-time silver medalist at the Malacarne. Latiste has come of age this year. He is Alex Calazans vai largar aqui atrás. Vai passar todo mundo. O bicho é monstro. Sai, Alex. Sondre Rocke.
perquè ja tenim en aquests moments Aureli Amos a darrere de Luke Moir. Yeah, it's a good start for the South African born. Right up there, Bjorn Riley. It'll be 10 laps total. 10 laps total for the riders. This duel complete. No voltes, doncs, encara, per fi, 9 voltes, todavía. S'ha vingut en cop net per tu a fer la un moment. It's gonna be an all-out battle to the finale here. Atenció, perquè Tobias Lillelund diu que això no està fet. Tobias Lillelund diu que això no està fet. I Dario Lillo també arriba amb força darrere. Aquí els tenim. Atenció, now. Here they come. Esse que ficou em quarto aí a corrente na penúltima volta. Ainda risca esse aplauso, Kirner, Dario Lillo.
Coming up with our top eight, ladies and gentlemen, he returned to the top step of the World Cup this year. He won the junior title here in 2015. It is Denmark's Simon Andreassen. He is steering the Italian team this week already. He helped them win a medal in the relay, fourth of the Olympic Games in Paris this year. From Italy, it is Luca Bredotti. Watch the lights. Viktor Korecki, que sembla que s'hagi volgut posar en primera posició, Viktor Korecki, seguit de molt a prop per Andreassen. Efectivament, atenció perquè tenim... Era Jordan Sagú, Jordan Sagú. El qui s'ha aconseguit col·locar en primera posició, Andreassen darrere seu. Heatherly Germans. Quart a la Copa del Món de l'any passat. Korecki ja està en aquest moment de quarta posició, veiem a Thomas Pitcock. Sens dubte, un dels ciclistes a veure seguit molt a prop per Joshua, no? Era Fini Christensen, Fini Carstensen. Anem a veure, serà capaç de ser-ho, de mantenir el ritme i almenys col·locar-se amb una medalla. En aquest moment és només Korecki, que té una missió, i és de portar-se'n dos mallots arquiris aquí. The gold medal representing Great Britain.